Aquário, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, ela não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for realmente para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, Aquário. Eu vou abrir com o oráculo para vocês e aí vocês já sabem, tem de tudo um pouquinho para ficar super completinha. Quem puder já arrebenta o dedo de like e vamos embora. Aquário, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para a egrégora aquariana, por favor. Aquário, 3 cartas, oráculo, por gentileza. Lâmina número 47. Lâmina número 17. Lâmina número 24. Interessante isso aqui. Fundo de deck, lâmina número 8. Explicou tudo o fundo de deck. Tudo, tudo, tudo. Vamos embora. Vamos lá. Aquário, essa energia aqui, eu estou pegando a energia de alguém, tá, que está extremamente focado num objetivo. Seja ele qual for aí na tua vida, aqui é uma pessoa que nem olha para os lados. Sabe quando a gente bota um objetivo na mente e é mais fácil arrancar a cabeça da gente do que o objetivo que está dentro dela? É para esse tipo de aquariano ou aquariana que eu estou lendo, tá? Porque seja lá qual for o seu objetivo, aqui é alguém que vira para si mesmo e fala: não, eu não posso parar agora. Eu não posso descansar. Descansar é depois. Porque tem um objetivo muito grande aqui e, para muitos, tá, pode ser essa coisa de se afastar de uma família ou de um grupo de pessoas, seja no trabalho, seja em egrégoras religiosas. Um convívio social aqui que está pedindo um afastamento. E existe um foco, uma determinação dessa pessoa, porque eu não sei não, pode ser que eu não vejo desentendimento entre esse grupo de pessoas. Aqui é uma sensação de que esse lugar já ficou pequeno demais para todos nós. Tá? Pequeno demais. Sabe quando você não há nenhum desentendimento aqui, mas é a simples vontade de ir para outro lugar, aquela vontade de ter independência, de andar com as suas próprias pernas. Tá? E seja lá o que for, o bom dessa leitura é que aqui você vai ter opções. Você vai poder olhar para o lado e falar assim, aquilo é interessante. Para o outro, você olha e você fala, poxa, aquilo também é interessante. Eu posso ficar na dúvida entre 2 caminhos, 2 ideias, tá? Mas seja lá quais forem esses caminhos, essas ideias, aqui é alguém que vai botar em prática. Vai trazer essa movimentação de você agir, de correr atrás daquilo que você quer, vai trazer para a sua energia uma nova energia. Algo que traga mudanças drásticas, porém positivas, tá? Eu não estou vendo aqui nada negativo. Mesmo esse afastamento aqui, eu não senti nada de negativo nessas pessoas. Aqui é somente aquela ideia de esse lugar já ficou pequenininho demais para mim. Eu quero um pouquinho mais e não tem nada demais a gente querer um pouco melhor, né? Porque as pessoas falam assim, nossa, que mal agradecido, não sei o quê, não sei o que lá. Mas não é o caso dessa pessoa, tá? Não se trata de mal agradecer ou não mal agradecido, muito pelo contrário. Eu vejo aqui uma partida até mesmo muito carinhosa, tá? Com muito respeito. E pode ser aqui entre um filho e uma mãe, tá? O filho deixando o lar dos pais, tá?
criando a sua independência. Pode ser também, tá? Pode ser também isso aqui. A questão é que aqui tem muita sabedoria para lidar com essas pessoas, para não magoá-las, mas também tem aquela coisa da independência. Eu quero ser livre, eu quero andar com minhas próprias perninhas, e não tem mal nenhum nisso. Inclusive, eu vejo você conseguindo isso, tá? Essa certa libertação aqui, do tipo assim, é o meu grito de independência aqui. Eu consegui. Eu não vejo nenhum atrito entre essas pessoas, mas é algo que é muito importante para você nesse momento da sua vida. E se é importante para você, Aquário, bora botar mãos na obra aí e botar a mão na massa para fazer acontecer, porque eu vejo isso acontecer aqui para vocês, tá? Tá muito legal, muito otimista essa leitura inicial. Gratidão, universo, né? E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea. A Vanessa tá te esperando lá no Taverna Tarô, tá bom? Segue ela lá, segue eu aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer. Muitíssimo obrigada. Vamos com o tarô. 4 cartas, por gentileza. Tarô Sol, Lua Ascendente, Vênus, Júpiter. Tarô, por favor. Quatro cartas. Aquário. O Cavaleiro de Paus. A Temperança. O que mais? Arcano Maior de Sagitário aqui, hein? Muito forte. O que mais? Aquário, por favor, mais 2 cartas. 2 de espadas. Três de paus. Ó, tem muitos alertas aqui nessa leitura. Fundo de deck, 10 de espadas. Vamos lá. Aquário. Aqui tem uma ideia que já me chamou a atenção. Cuidado com a pressa, tá? De vocês. Porque tem alguém aqui que está muito, muito apressadinho, apressadinha, meio que afoito para fazer acontecer algumas coisas na sua vida, tá? Tome cuidado com essa pressa, tá? E eu vejo aqui alguém extremamente animado para começar algo, mas o problema não é nem essa animação, essa pressa, o problema é que aqui ainda há dúvidas. E quando a gente não decide com certeza as coisas, a gente sabe que pode dar ruim, né? Porque aqui tem um conflito, alguma coisa que as ideias ainda não estão casando. Ainda há dúvidas, incertezas, coisas que eu preciso decidir antes de começar a botar as coisas em prática. Porque, ó, do contrário aqui, olha esse 10 de espadas, pode ser uma movimentação bem perigosa aqui. Bem perigosa. Com essa pressa aqui, e vocês ainda por cima são regidos por Urano. Urano é o cara rapidão na parada, né? Dos planetas, ele é um dos mais aceleradinhos. Então tome cuidado, desacelera um pouco, Aquário. Porque se você ainda tem dúvidas, incertezas aqui, eles estão pedindo, vai mais devagar, ó, desacelera, tenha um pouco mais de paciência. Pensa melhor, equilibra melhor essa sua dúvida. Bota numa balança os prós e contras, para depois agir. Porque, do contrário aqui, se você agir na insensatez ou na pressa, tende a dar ruim aqui. Seja lá o que for na sua vida. E ó, 10 e 2, 12, o dependurado. Talvez não aconteça, tá vendo?
O dependurado é uma energia de peixes. Então, ele está pedindo que você faça uma movimentação. Vamos olhar para essa questão aqui, que você ainda está em dúvida, de uma outra maneira? Vamos fazer esse certo sacrifício aqui? Ao invés de tomar atitudes precipitadas quanto a algo, quanto a alguém, quanto a uma situação. Veja o outro lado dessa situação, para depois botar algo em prática. Tá? E 12 no baralho cigano são os pássaros. Talvez seja legal se você pudesse trocar ideia com alguém, tá? Conversar com uma pessoa um pouco mais experiente, tirar dúvidas, pesquisar, tá? Porque tem alguém que está muito a fim de fazer uma movimentação de libertação, de quero ir, eu vou assim mesmo. Então, tome cuidado aqui, porque aqui veio como um alerta para que as coisas não deem errado, tá? E o segredo é, tenha paciência, desacelera um pouco. Tá bom, Aquário? Gratidão. Universo, foi um recado e tanto da espiritualidade. Lembra, ela só quer o nosso bem. Então, vale a pena a gente parar, refletir, olhar a situação de uma outra maneira. Tá bom? Vão como o Lenormand, baralho cigano. Optar meus ciganos, minhas ciganas, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Aquário, por gentileza. A fechadura. O livro. O homem. Os ratos. A árvore. As nuvens. Vamos lá. Fundo de deck, o doguinho. Vamos lá. Tem uma energia aqui de alguém, tá, Aquário, se resguardando ao extremo. Se resguardando ao extremo. Eu vejo uma pessoa muito reclusa nesse momento atual da vida dessa pessoa. Pode ser que ela esteja totalmente fechada para algo aqui que possa estar tirando a sua paz. Pessoas, situações, amizades, amores, são as possibilidades. Questão é que essa pessoa, ela está analisando muito bem, botando, na verdade, numa balança aqui, para o que ela vai se fechar e para o que ela vai se abrir. Existe aqui uma coisa de, para certas coisas, está fechado. Para outras, pode até rolar. Principalmente se você está pesando muito bem, quem está prejudicando a sua saúde mental. Tá? Trazendo aborrecimentos, trazendo um mal-estar, principalmente a nível mental. Tá? Aqui eu vejo você analisando com muito critério todas essas coisas. E esses seus pensamentos podem estar atrelados justamente a pessoas muito próximas a você, a começar pela família, pessoas do ambiente de trabalho ou até mesmo situações que rodeiam você. Tá? Agora, a questão aqui
é que pode ser que... E aí é um parênteses no meio dessa leitura. Obviamente, esse pedacinho não é para todos, ver quem é você nessa história. Mas tem alguém aqui que está muito preocupado em manter um segredo sobre alguma situação familiar. E aqui há uma preocupação em manter isso sigiloso. Existe muito essa preocupação. Principalmente quando envolve pessoas muito próximas a você. Como cônjuge, filhos, tá? Então tem uma coisa aqui que está preocupante para essa pessoa, né? E pode ser que ficar pensando em manter o sigilo sobre algum segredo teu, alguma coisa que você não quer que ninguém descubra, isso pode estar tirando o sono dessa pessoa. E a qualidade de vida dela também. Tá? Outro parênteses que eu vou fazer no meio dessa leitura, tem alguém aqui que tem que procurar, tá? Um otorrinolaringologista, de preferência, para pesquisar aí sobre a sua alergia às rinites da vida, ites, rinite, sinusite, tá? São coisas aqui que está sendo dita nessa leitura para você tomar um cuidado quanto a isso. Não deixa correr solto, não. Viu que está tossindo muito? Tá com muita rinite? Tá? O narizinho está irritadinho? Corre lá, marca um bom profissional da saúde e, por que não, comece a se medicar. Porque aqui é algo simples, tá? Para você resolver e que vai trazer um bem-estar muito grande, tá? Então, se porventura você está aí atacadinha da sua rinite, sinusite, as ites da vida, as alergias, tá? Ou até mesmo, né, pneumonia, alguma coisa assim, tá sentindo que não tá legal? H1N1, essas coisas, né? Vai lá. Procura um bom profissional que eu vejo, ó, você tinindo de novo novamente, tá bom? Vale a pena. As coisas aqui tendem a ficar mais equilibradas para vocês, tá? Tá bom? Gratidão, universo. Muitos detalhes nessa leitura, né, Aquário? E vamos lá, quem puder já arrebenta o dedo de like e vamos escrever nos comentários uma energia positiva. Recebo dádivas do céu. Recebo dádivas do céu. Recebo dádivas do céu. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!